Dutch! Saia daí! Saia daí agora! My vengeance ends now. Mundo dos Games, inscreva-se agora! Fala galera, beleza? Quem fala com vocês é o Mundo dos Games. Galera, é o seguinte, hoje eu vou ensinar vocês aí como ter magia infinita aí no God of War, beleza? No God of War 1. E isso aqui, galera, é muito bom pra quem tá querendo platinar o jogo aí, sabe? No Very Hard, ou sei lá, no Hard aí, galera, que é difícil pra caramba. Isso aqui vai ajudar muito, beleza? Mas pra vocês fazerem isso aí, galera, vocês vão precisar upar as Blade aqui no nível 2, beleza? Aqui, ó. Se eu upar ela no nível 2... aí vocês vão desbloquear esse daqui, galera, ó. A Ascensão de Apolo, galera, que é o L1X que ele pula, beleza? E vocês vão desbloquear. Beleza, galera. Aí agora, galera, vocês vão ter que entrar aqui, ó. Você falar aqui com a... esqueci o nome dela agora, galera. É, Afrodite aí, mano. O meu tá travando, galera, porque o meu não é original, beleza? Mas terminando aí, eu já volto com vocês, beleza? Rapidão. Beleza, galera, vocês voltando aqui, ó, peguei a cabeça dela. Aí, galera, ó, você obteve o olhar da Medusa aí. Aí, galera, tão vendo esse negócio aqui em cima aqui, galera, a parte azul aqui da magia? Ela vai ficar temporária aí, só que infinita, sabe? Aí vocês pegam aqui, tá, aceita aqui. Aí, ó. Aí galera, eles vão deixar você testar aí temporário, sabe? Olha lá, segura L2 e tal. Só que vocês não vão usar ela, beleza? Vocês vão pegar a Fúria do Poseidon aqui. Calma aí, é difícil. Aí galera, chega aqui, ó. Fala pro meu irmão gravar aqui rapidinho pra mim, galera, rapidão. Beleza, galera? Meu irmão tá gravando aqui, o canal dele tá na descrição do vídeo, beleza? Calma aí, deixa eu atrair eles aqui pra cá, galera. Rapidão. Aí, galera. Aí vocês vão chegar aqui na pontinha do ômega aqui, galera. Segurar o triângulo. L1X. Subiu. Aí vocês subiram aqui, galera. Segurou L1, o triângulo de novo. L1X, X. Calma aí. Triângulo. L1X, X. Fúria do Poseidon. Calma aí, é que ele demora um pouquinho, galera. Calma aí. Olha lá, galera, a fúria lá não tá descendo, ó. É que isso daqui demora um pouquinho de tempo, galera. Quase que foi, calma. Caraca, velho, não tá querendo sair não, velho. Aí, galera, ó, pulou aqui, ó, já era, galera. Demora um pouquinho de... tem que levar um pouquinho de tempo aí, galera, ó. Tem que ter prática, ó. Na hora foi, ó. Agora você fica a magia infinita, galera, ó. Agora vocês podem salvar aí, galera, se zerar no Very Hard, tá? No Hard aí dá pra jogar de boa. Dá pra vocês platinar o jogo aí. O meu tá no PS2, tá? Não tem, como fala mesmo, conquista, mas dá pra jogar de boa aí, galera. Já platinei ele umas par de vezes aí já, não tem conquista. Olha lá, meu irmão vai gravar com vocês aqui, galera, ó, a magia aqui em cima aqui, ó. Ó. Vou usar tudo aqui, galera. Olha lá. Ela vai regenerando agora, galera. Beleza? Então esse aí foi o vídeo, tá? É, a hora que vocês chegarem na frente do ômega lá, galera, eu vou deixar aí na edição pra vocês, você segura triângulo. Aí a Fúria do Poseidon é no X, X. Pode ver que até buga ali, galera. Você consegue dar um pulo infinito ali, tá? Esse aí foi o vídeo, galera. Espero que vocês tenham gostado. O canal do meu irmão tá na descrição do vídeo. Deixe seu likezão, se inscreva no canal, galera. E até o próximo vídeo. Valeu, galera.